E aí galera, René Castanho mais uma vez aqui do estúdio 6 da DJ Ban Electronic Music Center para gravação de mais um Live Tips para resolver a tua vida. Vamos lá, hoje eu vou falar sobre mapeamento MIDI. Vamos entender como que eu faço para mapear os meus controladores no Ableton. Você está assistindo Live Tips. Então é o seguinte, galera, vamos começar aqui pelas minhas configurações. Se eu tiver com meu controlador espetado no meu computador, ele vai aparecer aqui na minha lista em Preferências, MIDI e Sync. No caso, o controller que eu estou usando é o SH01. Então o que que eu vou fazer? Eu vou ligar todas as opções dele. Assim eu estou dizendo para o controlador que eu tenho autonomia para mapear ele do jeito que eu quiser. Claro, eu vou mapear todos os botões que são MIDI. Alguns controladores, no caso esse cara, que é um sintetizador também, nem todos os botões são MIDI. Então é legal eu dar uma testada para ver quem que eu posso mapear e ir para cima. Bom, vamos lá. Então é o seguinte. Saí das minhas configurações, eu quero mapear o Reactor. Então, ó, é muito simples. Dentro do Live, essa parte de mapeamento é muito tranquila. Eu vou vir aqui no meu canto direito superior, vou clicar em MIDI. Tudo que ficou roxo dentro do Live é mapeável. Aqui do lado do Reactor eu tenho uma lista onde eu só estou vendo o meu filtro. Bom, é fácil eu fazer aparecer outras opções. Se eu mexer no botão, ele já vai para lá. Beleza. Como eu quero mapear o meu filtro mesmo, eu vou fazer o seguinte: eu vou até apagar aqui o mapa que estava aqui. E eu vou fazer o seguinte: cliquei em cima da opção, mexo no botão. Mexi no botão, ele já reconhece. O nome desse botão é 1/105. Beleza. No caso, eu não quero que ele tenha controle total sobre o meu knob. Tipo, aqui se eu girar esse cara inteiro, ele vai girar o meu knob inteiro. Já consigo ver aqui que ele está mapeado. Beleza. Só que o meu filtro, eu quero trazer ele só até mais ou menos aqui onde eu vejo um número 46, 45. 45 eu acho que tá legal. Então eu quero mapear o meu botão de uma maneira que o máximo dele seja 45. Como que eu faço isso? É simples. Vou lá em MIDI, aqui no meu canto esquerdo eu vejo os valores mínimo e máximo. Aqui no máximo eu vou colocar 0,45, que é onde eu quero que ele chegue. Beleza. Ou seja, agora esse botão, por mais que eu gire ele todo, ele vai até no máximo 45. Isso é muito interessante, por quê? Porque eu consigo fazer algumas gravações ao vivo. Muitas vezes eu prefiro fazer a gravação na mão, que eu acho que fica mais humano, fica mais legal. Tipo isso daqui, eu estou com um timbre de baixo, com o reverb e tal, enfim, tem vários efeitos, vocês podem ver aí na lista. E quando eu for brincar com o filtro, eu vou fazer mais ou menos isso daqui, ó. Beleza, essa é uma dica para quem quer ter controle aí dos sintetizadores, tanto plugins externos como plugins nativos do Ableton. Você pode mapear em qualquer tipo de controlador, desde que seja MIDI, e pelo que vocês perceberam, é muito simples fazer isso no Ableton. Bom, eu vou dar continuidade nesse assunto nos próximos vídeos, então fique de olho, porque nós estamos no Live Tips. Vejo vocês no próximo. Valeu, galera!